E aí, família, tudo beleza? Espero que sim, sejam muito bem-vindos. E hoje, trazendo para vocês um jogo que creio que muitos devem lembrar. Só que essa versão aqui é uma versão reformulada desse jogo. Estou falando do Hyperfront. Lembra do polêmico Hyperfront, que era uma cópia do Valorant? Ele recebeu um processo por parte da Riot, que, né, porque era muito... uma cópia descarada do Valorant, enfim. Agora, eles reformularam o jogo e mudaram o nome. Se chama Operação Apocalipse. Então, eu vou conferir com vocês nesse vídeo como está o jogo. Esse jogo está em fase de testes beta na China. Eu vou deixar o APK na descrição do vídeo, mas não garanto que todos vocês consigam acessar, porque são vagas limitadas. Mas, mesmo assim, vou deixar o APK aí, caso vocês consigam. Beleza, tá bom? Então, vamos nessa. Não tem data ainda para lançamento. A versão que eu estou jogando é somente, né, Android, não tem para iOS. Bora lá. Eles reformularam o jogo todinho, galera. Todo. Tá até mais bonitinho os gráficos. Vocês vão ver aqui. Ah, deixa eu ver aqui, ó, o tamanho dele. Vocês vão perguntar, M2, qual o tamanho do jogo? Sempre pergunto. Cadê? Configurações. Aí vamos ver qual o tamanho dele aqui. Aplicativos. Ó, 3 GB, 3.70. Tá pesadinho, hein? 3.70. Porque o outro era mais levinho, né? Vamos nessa. Aumentar um pouco o som. Vamos agachar. Tá mais bonitinho, né? Enquanto Valorant não vem, mobile, aí a NetEase tá fazendo a boa, né? Beleza. Ó, tá bonitinho, cara. Que isso, cara? Eu nem sei. Ah, tá. O botão de abrir mira. Eita! Puxou! Nossa senhora! Olha isso, puxando a mira! Ó, peraí. Nossa, mano, puxa muito a mira! Caraca, galera, puxa muito a mira! Eu fiz isso, né? Ó, puxadinha de mira. Ó, eu parado. Foi. Nossa senhora. Beleza, concluído. Tá tudo em China, mas é difícil identificar. Ok. É, o lobby é o mesmo, né? M2.
Será que vai ser ofensivo? Oi. Tem alguns nomes que são ofensivos, né? Nada a ver. Presente? Opa! Mais um personagem. Tá bonitinho o jogo, hein? Beleza. Ok, eu quero nas configurações. Ah, o que nas configurações, cara? Vamos comprar. Bora lá. Ah, esse é o mata-mata, pô. Da hora. Ah, é o mata-matazinho. Tá quanto FPS aqui? Vê como tá... Pera aí. Deixa eu colocar aqui no... No lance do... Deixa eu colocar ele aqui. Pra ficar mid no FPS. Vamos colocar o game. Tá em chinês, tá lá pra baixo, certeza. Bom, vamos medir agora o FPS aqui. Pra ver quanto ele tá batendo. Ih, caramba, botando magia, velho. É muito tutorial. E caraca. Tá formado o time. Sim. Tchau. Tem vários modos aqui, ó. Treinamento? Vamos treinar então. Vamos treinar. Tá com quanto FPS? Ó, 60. 90 FPS? Caramba! Aí sim, hein? Noventinha, fi. Roubar isso aqui, hein, cara. Roubar isso aqui, hein. Ok, vamos sair daqui. Beleza, já deu. Show de bola. Sei lá, cliquei aqui. Caramba, tá me forçando a jogar. Cancela, cancela. Não, não tem como cancelar, não. Já era. Dá pra voltar. Bora.
Agora vamos de play. Agora sim vai rolar a gameplay, hein? Ó o mapa, bonito, cara. Ok. Pô, não quero música do mapa não, cara. Meu Deus! Tem uma lagada aqui, miserável. Pô, tem uma lagada miserável ali, filho. O boneco voltou. Vai ficar tudo de brincadeira não, hein? Vamos ganhar. Comprar o quê, mano? Bora. Eu mudei essa rude. GG. 战前准备。 星河在我这儿。 Acabou pra plantar, né? Ação开始. Vou fazer a faca. Ah! Fui na maldade, deu ruim. GG. Ué? Tem que segurar. Ah, tá. Tá.
Boa! Aí, galera. Ô, o joguinho tá bonitinho, hein? O jogo tá bonitinho. Mudamos de lado. Bora, agora pra defender. Oh, o time é bom, hein? Já foi. Caraca, deu nem tempo. Vai ser um passeio aqui, hein? Puxa uma snipe aqui na... Sacanagem. Nossa, mano. Tá 43 graus, velho. Tá quente, hein? Caramba, velho. Aí, aí, caraca, mano, tá esquentando bem também, hein? Rapaz. Ó, a snipada. Toma. Toma. Então é isso, pessoal. Esse é o novo Hyperfront. Baixar um pouquinho aqui, tá? Operação Apocalipse. Ele é um jogo da NetEase. Então ele foi reformulado, né? O Hyperfront é reformulado. Beleza? Então é isso. Curtiram o vídeo, não esqueça de deixar um like, se inscreva no canal. Aquela porta para Mito Games. Muito obrigado, valeu e falou.